Vamos começar esse vídeo sobre seis formas de você fazer dinheiro pela internet. Olá, Fabrício Venâncio aqui. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a esse canal. Meu objetivo desse canal é ajudar você a prosperar financeiramente. E nesse vídeo a gente vai conversar sobre algo bem prático com relação a isso, tá? Eu converso aqui com você tanto sobre a mentalidade para você ter mais dinheiro, mas também sobre formas práticas. E quando a gente fala em dinheiro, a internet hoje é o local para você fazer dinheiro. Tanto pela comodidade, por exemplo, você não precisar nem sair de casa, caso você queira, e também na questão financeira muito inteligente, pela questão da escalabilidade que tem aqui a internet. Tá? Então, vamos conversar sobre seis coisas. E assim, olha, cada uma dessas coisas aqui pode ser que você se adapte a uma coisa, se adapte a outra, dificilmente, né, você vai se adaptar a tudo, mas pelo menos uma dessas coisas aqui eu garanto que você sim consegue aplicar pelo menos uma dessas seis que a gente vai conversar. Okay? Se você já gosta aqui do canal, já acompanha, dá um like aqui no vídeo. Se porventura já acompanha, mas não é inscrito, se inscreva e ative o sininho de notificações. Então, a primeira forma prática de você fazer dinheiro pela internet é usando essa plataforma aqui, ganhando através do AdSense. AdSense, o que é o AdSense? É os anúncios aqui do YouTube, ok? Então, como isso acontece? Para alguns já sabem, né, isso, mas eu acredito que a maioria das pessoas não. Antes de você assistir aqui esse vídeo, você clicou para assistir esse vídeo, e aí apareceu um anúncio aí para você, caso você não utilize o YouTube Premium, né? Apareceu um anúncio, certo? Como que funciona isso? Alguém, né, uma empresa, um anunciante, eu posso fazer isso, você pode fazer isso, qualquer pessoa pode anunciar aqui no YouTube, ok? E onde que aparecem esses anúncios? Nos vídeos. Esses vídeos têm dono, né, o dono do canal. Então, o que que acontece? O YouTube, ele negocia, vamos dizer assim, é uma negociação que não é nada, vamos dizer assim, pessoal, é tudo online, né? Tudo clicando botões lá. Um anunciante, ele entra no Google e fala, olha, eu quero aparecer, falo Google porque o YouTube é do Google. Ele fala assim, olha, eu quero que a minha marca apareça aí no YouTube. O YouTube fala, ok, você vai me pagar tanto por isso, né? Aí normalmente era a cada 1.000 visualizações ou 1.000 impressões aqui. Ele paga um valor X para o YouTube, né? O anunciante, a empresa. E desse valor, cerca de 60% fica para o dono do canal, cerca de 40% fica para o YouTube. Ok? Então, o dono do canal, essa é uma forma de você fazer dinheiro na internet. Você tem um canal, você produz conteúdo ali e você recebe através do AdSense, através dessas propagandas. Qual que é a vantagem desse formato? É que você nem precisa vender nada caso você não queira, o que seria um erro, tá? Eu sempre incentivo que você também venda alguma coisa no canal. Mas caso você não queira, eu gosto de produzir conteúdo, não quero vender nada. Simplesmente, as pessoas assistirem ali, você já recebe, né, através dos anúncios. Ok? Então, essa é a primeira forma prática, tendo um canal no YouTube e ganhando dinheiro através do AdSense. Segunda forma prática é tendo um infoproduto, né? E aí você pode ter um canal no YouTube e ter também um infoproduto. O que é um infoproduto? Um produto de informação. A maioria das vezes vai ser um curso ou vai ser um e-book, tá? Esses são os formatos mais tradicionais aí de infoprodutos. O que é isso? Basicamente você tem um conhecimento, tá? E às vezes a gente não tem noção, tá? Mas praticamente qualquer conhecimento que você tenha pode ser vendido na internet. Praticamente qualquer conhecimento que você tenha. Então, às vezes, você sabe, por exemplo, eu sei fazer brigadeiros. Você sabia que tem pessoas que pagam para aprender a fazer brigadeiro? Eu sei arrumar a casa. Você sabia que tem pessoas que pagam para aprender a arrumar a casa? Eu sou professor de inglês. Pessoas pagam para aprender inglês. Eu sei cuidar de plantas. Pessoas pagam para aprender a cuidar de plantas. Mas tem muito conteúdo já gratuito. Sim, mas isso não tira em nada o potencial das vendas de infoprodutos. Ok? Então, essa é uma segunda forma muito prática. Você tem um conhecimento? Você acredita que alguém queira? Mesmo que você acredite que não queira, tá?
é bem possível que você saiba de alguma coisa e que você possa cobrar para aprender isso. E aí, é claro, a gente conversa aqui no canal muito sobre a mentalidade. Tem pessoas que não se sentem merecedoras, não se sentem capazes. Aí é uma outra coisa que você precisa trabalhar. Mas é bem possível que você já tenha um conhecimento que as pessoas também queiram ter. Ok? Então, essa é a segunda forma prática, tendo um infoproduto. Terceira forma prática de você fazer dinheiro pela internet é vendendo produtos físicos. Né? Praticamente qualquer produto hoje pode ser vendido pela internet. E se você já trabalha, por exemplo, se você já tem um comércio, assim, a não ser que você trabalhe com algo muito específico, mas na maioria das vezes, isso que você vende pode ser vendido pela internet. Ou mesmo que você não tenha um comércio, você pode começar do zero e vender pela internet. Uma das coisas que eu já tive, por exemplo, foi uma empresa de venda de relógios. Já falei isso algumas vezes. Era um excelente negócio que eu, pela mentalidade podre que tinha antigamente, né, de achar que não era merecedor e isso e aquilo, não foi para frente, mas era um excelente negócio. Tá? Então, a venda de produtos físicos pela internet é algo que é muito rentável e, né, você não precisa ter um local, como eu estou dizendo, né? Se você já tem um comércio, ok, você pode manter, mas você pode criar algo 100% do zero, onde você só trabalhe em casa mesmo, ou no escritório, depende do tamanho do que você vai criar. Tá? Então, terceira forma, venda de produtos físicos pela internet. Quarta forma, edição de vídeo. Né? Por exemplo, para esse vídeo que está aparecendo aqui para você, alguém precisou editar o vídeo. Tá? Esse vídeo está sendo gravado, tem um microfone aqui. Eu cometi alguns erros durante a gravação aqui. Tá? E quem que faz tudo isso acontecer? É um editor, no caso aqui é a Sara. Né, Sara? Você que tem que ficar aí cortando aí os melhores momentos. Talvez um vídeo de 2 horas vira de 10 minutos. Né? Não chega nesse ponto. Mas a Sara faz as edições aqui pra gente. E a Sara trabalha da casa dela. Ela mora em outro local, né, bem longe de onde eu moro. Tá? Então, nosso contato é somente pela internet mesmo. Na verdade, todas as pessoas que trabalham comigo, não tem ninguém que trabalha em loco. Né? Cada um mora em um local, em cidade, em um estado diferente. Tá? Edição de vídeo é uma coisa muito em alta. Tá? Muito em alta. Porque se o YouTube é uma coisa muito em alta, para você postar um vídeo aqui, na maioria das vezes vai precisar de um editor. Né? E muitas pessoas não sabem, ou sabem, mas não querem, né, fazer esse tipo de trabalho. Então, é uma brecha de mercado bem grande. Tá? Se você gosta aí... E assim, tem gente que fala assim, né? Ah, mas eu não sei fazer isso. Eu falo, bom, a Sara, por exemplo, está editando aqui, um dia ela também não soube. Né? Todo mundo que sabe fazer uma coisa, um dia não soube. Se você tem interesse nisso, você aprende. Simplesmente assim, tá? Então, é uma excelente forma, sim, a quarta forma, você trabalhar com edição de vídeos. Quinta e penúltima forma, uma que eu já conversei algumas vezes aqui também, gestor de tráfego, tá? O que é um gestor de tráfego? Lembra que a gente conversou aqui no início sobre anúncios aqui no YouTube, né? Para esse anúncio aparecer, vamos supor, né? Eu tenho um negócio, né? Só que eu não sei, pô, como é que eu anuncio esse negócio aí no YouTube? Eu não sei como fazer isso. Aí entra o gestor de tráfego. Ele sabe como anunciar no YouTube, no Google, no Facebook, no Instagram. Então, ele pega negócios, né, e coloca esses negócios na internet. Pode ser tanto negócios físicos, você quer, né, a pessoa quer divulgar um negócio físico que ela tem, ou um negócio 100% digital, funciona também. É uma excelente profissão, existe uma demanda muito grande, muitas pessoas querem divulgar na internet, mas não sabem como, e tem um número que é relativamente pequeno, né? Se a gente for olhar em números absolutos, é um número até considerável, mas se for olhar percentualmente, é um número pequeno de pessoas que são gestores de tráfego e que sabem fazer isso. Tá? Então, se é uma coisa que faz, pelo menos, pô, faz sentido isso daí, procure saber mais sobre isso, que sim, é uma excelente forma. Okay? E a sexta forma, que é a mais simples aí de começar, que a maioria das pessoas que estão começando na internet começam, é como um afiliado. Né? O que é um afiliado? O afiliado, ele ajuda um produtor ou um dono de um infoproduto a vender aquele infoproduto. Né? Então, ele recebe uma comissão, às vezes essa comissão, normalmente ela vai de 30% até 50%, normalmente é uma comissão excelente, né? Para quem vê isso de fora, fica até abismado, porque normalmente quando se fala em vendedor, alguma coisa assim, são comissões bem pequenas. No caso de um afiliado, são comissões
mundo de neurose. Então, basicamente, existe alguém com um conhecimento e você leva esse conhecimento para pessoas que queiram esse conhecimento. Basicamente isso. Você pode fazer isso através de anúncios na internet, ou você pode fazer isso também através de um canal no YouTube, através de um perfil no Instagram. Tem várias formas de você fazer isso. Para quem está começando agora na internet, ser afiliado é uma das formas mais simples, tá? Por quê? Você não precisa necessariamente produzir. Quando você tem um infoproduto, você precisa produzir tudo aquilo, criar toda uma estrutura para vender aquilo, que não é simples. E, né, no caso de um afiliado, não que seja 100% fácil, coisa mais simples do mundo, mas se comparar com quem tem um produto, sim, é um trabalho mais simples. Tem alguma dessas coisas aqui que você já faz ou que você de repente não conhecia, quer saber mais? Deixa nos comentários aqui. E uma coisa importante sobre afiliação. Essa semana, né, eu tenho um treinamento, né, chamado Mensageiro Próspero, onde as pessoas que participam aí do Mensageiro têm todo o suporte da minha equipe para fazer vendas dos meus produtos, né? Então, dos meus infoprodutos, a gente ensina absolutamente tudo que você precisa para fazer a venda desses produtos aqui através do YouTube e de outras plataformas também. Nessa semana, especificamente, que esse vídeo está sendo postado, o Mensageiro está com R$100 de desconto. Ele normalmente custa R$297, está custando R$197, você pode dividir até em 12 vezes. Se isso faz sentido para você, clica no link aqui abaixo, saiba todos os detalhes e, se fizer sentido, se inscreva. Ok? É isso. Forte abraço. A gente se vê no próximo vídeo.